Meu nome é Juliana e esse é o podcast Clássicas Sem Classe, no qual eu discuto clássicos escritos por mulheres pouco lidas, não traduzidas, excluídas do cânone ou esquecidas, bem como clássicos da literatura queer. Tudo sem a menor classe. Claro, eu falei sobre a obra Romance de uma Loja, publicada em 1888, da autora Emile Levy. No episódio de hoje, eu faço uma pausa no outubro vitoriano, vou para o Japão e falo sobre a obra Máscaras, Onamen, de 1958, da autora Fumiko Enchi. Aqui eu vou lembrar a vocês que essa obra, por óbvio, foi escrita originalmente em japonês e eu não falo essa língua. De modo que eu li o romance em tradução para o inglês, e essa tradução foi feita pela Julia Winters Carpenter. Então, a minha leitura aqui já vem com esse filtro da tradução. Outra questão é que a minha pronúncia com certeza estará bem capenga e estará mais macarrônica do que já é normal aqui. Eu peço a vocês que tenham paciência então com essas questões. Eu gostei muito dessa obra e dessa autora e por isso eu quis falar sobre esse livro aqui e também para dar uma quebrada no outubro vitoriano para que vocês não tenham aí uma overdose. De livros vitorianos. Pois bem, então quem foi essa autora, Fumiko Enchi? Enchi Fumiko, ou da forma ocidentalizada Fumiko Enchi, é o pseudônimo de Fumiko Ueda, que foi uma escritora japonesa nascida em 2 de outubro de 1905. Ela nasceu em uma família rica de Tóquio e era a segunda criança, a segunda filha de um estudioso famoso japonês, o filólogo Katsutoshi Ueda. Por causa da saúde debilitada, a Fumiko foi educada em casa e estudou, entre outros, literatura inglesa, francesa e chinesa por meio de tutores e professores particulares. Desde cedo, por conta da influência da avó paterna, ela também teve muito acesso à literatura clássica japonesa. E a avó paterna também gostava muito de contar histórias, né? Então a Fumiko também foi influenciada por esse hábito de ouvir histórias. Aos 13 anos, a lista de leituras dela já era bastante extensa e incluía obras tanto de autores japoneses como de autores ocidentais, como, por exemplo, Oscar Wilde, Edgar Allan Poe, E.T.A. Hoffman e entre os japoneses o Akutagawa e o Tanizaki. E por esses escritores que são, eram os prediletos dela, vocês já podem ter uma ideia do tipo de ficção que ela gosta e do tipo de ficção que ela vai fazer. Né? Uma ficção com elementos ali um tanto sobrenaturais ou com uma atmosfera sobrenatural, ou uma atmosfera decadentista. Pois bem, continuando a história dela aqui, de 1918 a 1922, ela até frequentou um colégio para meninas, o um colégio da Universidade para Mulheres do Japão, mas ela logo abandonou o colégio, abandonou os estudos devido aí aos problemas de saúde. E ela foi incentivada pelo pai a continuar estudando em casa e a publicar as obras que ela escrevia. E já em 1926, quando ela tinha 21 anos, ela publica a sua primeira peça de teatro Furuzatou, uh, local de nascimento, que foi publicada na revista Kabuki e recebeu uh, críticas bastante positivas. Ela logo publicou uma segunda peça, o título em tradução seria uma noite inquieta no final da primavera. Já em 1928 foi publicada em uma revista de artes de, uh, feita por mulheres e foi também encenada nos palcos uh, ainda em 1928 e aí fez muito sucesso também. A Fumco era também muito amiga da cena e, quando ela era jovem, da cena. Ah, de escritores voltados para o movimento socialista. Então, ela teve um caso amoroso com um escritor de linha socialista chamado Kataoka Taipei, e ela foi muito amiga das escritoras Fumiko Hayashi e Hirabayashi Taiko. Em 1930 ela foi, a partir daí ela começou a se afastar desse movimento socialista, com medo de que isso pudesse ter consequências negativas para seu pai, e ela decidiu se casar então com um jornalista em Yoshimatsu, e eles tiveram uma filha, mas o casamento nunca foi feliz. A filha nasceu em 1932, e a partir de então a Inti parou de escrever peças e passou a escrever romances. Em 1935 ela publica uma coletânea das peças de teatro que havia escrito. E ela publica três romances, mas esses romances vendem muito mal. Ela uh, publica As Palavras como o Vento, em 1939, Os Tesouros do Céu e do Mar, em 1940, e Primavera e Outono, em 1943. Esse período para ela foi bastante conturbado, porque ela passou por um câncer e se submeteu a uma mastectomia em 1938. E na sequência ela teve que passar por uma esterectomia em 1946. Ela teve um câncer de útero. E ela também passou por uma tuberculose e teve aí uma recuperação muito lenta da saúde. E vocês têm que se lembrar que esse é um período aí também da guerra, né? Estava rolando a segunda guerra. Então, para piorar a situação, em 1945, a casa dela foi destruída em um bombardeio, né? E depois da guerra, só então que ela começa a escrever e a publicar novamente, e só depois da guerra é que os romances dela começam a fazer sucesso tanto entre os leitores quanto entre a crítica. Em 1953, ela publica um romance que então será muito bem recebido. Dias de Fome é muito bem recebido pela crítica e ela ganha um prêmio por ele no ano seguinte, o prêmio da literatura feita por mulheres no Japão, em 1954. O romance seguinte, Os Anos de Espera, de 1957, também ganhou um prêmio importante, o prêmio literário NOMA, nesse mesmo ano, em 1957. Esse é um romance muito famoso dela, tem tradução para muitas línguas, inclusive para o inglês. Ela publica também um outro romance já mais tarde, em 1965, que também vai ganhar novamente o mesmo prêmio que ela havia ganho antes o prêmio de literatura feita por mulheres ah, no Japão que é o romance Uma História de Sortes Falsas, de Fortunas Falsas, de Fortunas Erradas. Ela, ela ganha o prêmio em 1966. Ela também ganhou o prêmio Tanizaki em 1969 por três contos e ela, entre 1967 e 1973, ela também ficou muito, muito conhecida porque ela traduziu o, a obra clássica, o conto de Genji, ela traduziu para o japonês moderno e essa tradução saiu em dez volumes é bastante conhecida. Eu imagino que esse livro, né, um clássico, ele tenha sido traduzido para português, mas eu não chequei essa informação, mas com certeza deve ter. Tem Atualmente tem três traduções para o inglês e uh, traduções para diversas línguas, como francês, um, alemão e espanhol. A Famico escreveu aí ao longo da vida mais de 35 romances. E mais de 150 contos, mas apenas três de seus romances e alguns de seus contos foram traduzidos para o inglês. Muito embora haja aí também romances que não foram traduzidos para o inglês, mas a gente consegue achar em outras línguas, como por exemplo o alemão. Em 1979, ela recebeu a Honraria Pessoa de Mérito Cultural no Japão. E em 1985, ela foi premiada com a Ordem da Cultura pelo governo japonês. E ela também foi nomeada para a Academia de Artes do Japão no ano seguinte, em 1986, isso pouco antes de morrer. Fumiko Ente morreu de ataque cardíaco. Em 12 de novembro de 1986. Sua obra foi é, muito elogiada por autores de peso, né, como o próprio Tanizaki e pelo Kawabata, que são autores bastante conhecidos. aí. E o Mishima considerava o romance Máscaras, que é o romance que eu vou comentar aqui, como, e eu vou citar o que ele falou, abre aspas uma obra-prima. Esotérica, fecha aspas. Então, essa é uma autora que pertence realmente ao cânone da literatura japonesa, muito estudada, muito lida e, no entanto, pouco traduzida, especialmente pouco traduzida para o português. Abre aspas. Assim como existe um arquétipo da mulher como objeto do amor eterno do homem, deve também haver um arquétipo de mulher como objeto do medo eterno do homem, representando talvez a sombra de suas próprias ações malignas. Fecha aspas, Fumico Ente na obra Máscaras. Aqui eu traduzi, traduzi a tradução dessa obra para o inglês pela Juliet Carpenter. Até onde eu pude pesquisar esse romance Máscaras, não foi traduzido para o português, mas é possível encontrar a tradução para o espanhol. O título é Máscaras Femininas. E a, o livro que eu li foi em tradução para o inglês, Masks, a tradução, eu repito, da Juliet Winters Carpenter. O livro é de 1958, o original, e ele me faz pensar em uma. Estrutura um tanto intrincada, da qual nós temos que tirar as camadas. Nós descascamos camada por camada, apenas para no final descobrir que cada uma dessas camadas apenas tornava mais visível o núcleo que elas supostamente deveriam ter escondido. E só então nós percebemos que eram essas camadas e não o núcleo aquilo para o qual nós deveríamos ter nos atentado na história eu falo em camadas mas eu poderia dizer também máscaras o romance gira em torno de quatro personagens que compartilham aí um interesse por fantasmas e por possessão por espíritos né? e por isso eu quis trazer esse romance aqui no mês de outubro, porque muita gente gosta durante esse mês de ler livros aí, por conta do Halloween, livros mais voltados para uma temática próxima do horror, com uma atmosfera aí mais obscura, como é o caso desse livro aqui. E um livro com essa temática japonês é uma delícia. Pois bem, nós temos a personagem da Mieko Togano, que é uma mulher mais velha, culta, que é uma poeta famosa que perdeu o filho. O filho dela, Akio, morreu tragicamente em uma avalanche no Monte Fuji. Ela mora com a sua nora, né, a jovem viúva que perdeu o marido, que era casada com o Akio. Essa jovem viúva se chama Yasuko, e ela decidiu continuar a pesquisa do marido, né, a pesquisa do Akio, que era uma pesquisa Sobre possessão espiritual na era Heian, que é uma divisão da história clássica do Japão que vai dos anos 794 a 1185. A pesquisa em torno desse tema acaba por aproximar essas personagens de dois personagens masculinos: o professor Tsuneo Ibuki, que é um especialista em literatura japonesa do período Heian. E um outro pesquisador que era colega do Akiyo na universidade, que é o psicólogo Toyoki Mikame, que era um velho amigo aí uh, também do professor Hibuki desde os tempos da faculdade. Então nós temos dois pesquisadores, uma poeta mais velha, e a Nora dela Yasuko. Só para vocês não se perderem aí nos personagens. Esses homens, esses dois personagens masculinos, eles ambos se sentem ah, logo atraídos aí pela jovem viúva e e muitos eventos se emaranham nesse triângulo amoroso aí o que transmite a sensação de que esses homens talvez possam ter sido possuídos enfeitiçados por essas mulheres ou alguma dessas mulheres ou alguma entidade Uh, fantasma. Essa estranha atração pela Yasuko evolui gradualmente e coincide também com uma descoberta que vai ser importante na história, que é uma descoberta assim que acontece por acaso, de um ensaio escrito pela Mieko décadas atrás e também uma outra descoberta que é o fato de que vai re reaparecer na história, uma misteriosa irmã gêmea do Akiyo, filha da Mieko. Essa irmã gêmea se chama Harome e havia sido criada meio que escondida ali, criada pela avó longe da cidade, no campo. Então, o título do livro significa Máscaras de Mulher, Máscaras Femininas, né? Onamen. E como o título sugere. A sensação de algo oculto, algo tampado por máscaras, essa sensação permeia toda a história. Além disso, a própria estrutura do livro vai refletir é, essa ideia de algo oculto ou de máscaras. Então, o livro é dividido em três partes e cada uma das três partes leva o nome de um tipo de máscara do teatro uh, japonês no então nós temos três máscaras rio no ona masugami e fukai então são as três partes do romance e cada uma dessas máscaras transmite um aspecto um, da atmosfera da história ou mesmo um aspecto da personalidade das personagens femininas da história. Então, tal como as máscaras do teatro no, tal como essas máscaras são personificações de ideias e representam emoções humanas, um tanto primárias, né, tristeza, ódio, amor, também cada uma das três partes vai representar um dos motivos, um dos temas, um dos tópicos desse romance. E à medida que a narrativa avança, as máscaras, por assim dizer, caem uma a uma, como as finas camadas que ao ocultar um núcleo um tanto estranho e assustador e perturbador, estão lá apenas para melhor exibir esse núcleo. A primeira máscara que representa a primeira parte da história se chama no Ona e significa mulher espiritual e parece representar, e aqui eu vou citar, abre aspas o espírito vingativo de uma mulher mais velha atormentada além do túmulo por um amor não correspondido fecha aspas e essa máscara se refere ao ensaio escrito pela mieko pela poeta né pela mãe do akio é um ensaio que ela escreveu sobre uma personagem do conto de Gandhi e aí quando você se você já leu o livro Conto de Kandji essa obra da Fumiko Ente ela vai ganhar uma dimensão adicional você não precisa ler o, a, o Conto de Kandji né da Lady Murasaki para ler o livro a, Máscaras da Fumiko Ente. mas se você o tiver feito é, você vai perceber algumas ressonâncias na história da Famico Ente, né? Alguns eventos que ocorrem no conto de Genji, eles ocorrem de forma espelhada no livro Máscara, ou de forma distorcida, é bem interessante. E há essa referência direta ao livro Conto de Genji por meio da personagem da senhora Rokuyo, que é uma personificação do poder feminino com uma conotação um tanto negativa. Então a Mieko, a poeta, escreveu um ensaio sobre essa personagem, esse ensaio estava esquecido, e nesse ensaio ela afirmou que a senhora Rokuyo, personagem aí do conto de Genji, ao uh, se ver incapaz de entregar seu espírito ao Genji, ela se volta inconscientemente para Uh, a possessão espiritual, como, e aqui você citar, abre aspas, a única saída disponível para sua vontade. Fecha aspas. Então, ela interpreta essa personagem uh, do conto de uh, Gandhi como um personagem que faz uso da possessão espiritual para ter acesso a uma forma de poder sobre o personagem Genji. Embora muitos críticos vejam essa personagem como uma mulher amargurada, Amieko se identifica com essa personagem da lei de Murasaki, né? E ela vai afirmar que a possessão espiritual seria o único meio pelo qual uma mulher poderia exercer poder sobre os homens. Isso vai nos lembrar também na literatura ocidental, a figura da bruxa. Né? Lentamente, nós descobrimos por que e em que sentido a Mieko, tal como a senhora Rokoyo, é uma máscara rionona, né? alguém que, aqui eu vou citar, abre aspas, pode realizar sua vontade forçando-a sobre os outros, fecha aspas, por meio da possessão. A Mieko tem a intenção de se vingar de seu falecido marido e ela tem a intenção de fazê-lo por meio da manipulação do relacionamento entre a nora e a Suco e os dois pesquisadores, né? Os dois personagens masculinos da história. E aí a história vai ficando cada vez mais perturbadora e ganha um tom erótico muito forte. E aqui vocês vão lembrar também dos livros Uh, de que a Fumiko Ente gostava de um teor mais decadentista. Né? Pois bem, a personagem Mieko é, e aqui eu vou citar, abre aspas, uma das últimas mulheres que ainda vivem assim, como as máscaras, com suas energias mais profundas voltadas para dentro, fecha aspas. Como uma máscara rígida que... Muda a expressão somente por meio de um, um jogo de luz e sombra no palco, né? a máscara não se modifica. Mas uh, ao se manipular a luz e sombra do palco, nós conseguimos manipular talvez a expressão uh, que essa máscara passa para a plateia. Então, tal como uma máscara dessa forma, a Mieko, e aqui eu vou citar, abre aspas, tem um poder. Peculiar de mover os acontecimentos em qualquer direção que lhe agrade, enquanto permanece imóvel. Ela é como um lago tranquilo na montanha, cujas águas correm sob a superfície para uma cachoeira. Ela é como o rosto de uma máscara nu, envolta em seus próprios segredos. Fecha aspas. A prosa desse livro é linda, né? Bom, eu só posso falar. Uh, da tradução, né? porque, como eu não sei a língua original, eu não tem como opinar. Mas essa tradução da Juliet ficou muito, muito, muito fluida, muito bonita. A segunda parte do romance é uma segunda máscara, Masugami, que significa jovem louca, jovem histérica, jovem em estado de frenesi. E cada uma das personagens femininas vai passar por um momento em que elas serão uma massugami, né? Uma masugami, uma jovem em frenesi e mais, em estado de frenesi e indefesa. E uma dessas personagens um, femininas, eu não vou, vou tentar não dar spoiler aqui, uma dessas personagens será usada. Como uma espécie de maçugami sacrificial, né? em uma cena aí de Theo um tanto perturbador, traiçoeiro, mas também com uma atmosfera onírica, e ela vai ser usada para seduzir e, digamos, prender um dos personagens masculinos. E aqui eu vou citar um trecho, abre aspas. Seus lábios, intensamente vermelhos e brilhantes, como uma camélia, estavam repletos de sensualidade e seu rosto. Era o rosto de Masugami. Fecha aspas. Por fim, a terceira parte, nós temos a terceira máscara, uh, chamada Fukai, que significa poço profundo ou mulher profunda, e representa uma mulher de meia-idade, cujo coração é tão profundo quanto um poço sem fundo. E aqui você está, abre aspas, um poço tão fundo que sua água pareceria totalmente incolor. Fecha aspas. Como se fosse um espelho refletindo seu rosto real, a máscara Fukai transmite a súbita consciência caída em si da personagem Mieko sobre as consequências do seu desejo de vingança. E que eu vou citar um novo, um novo trecho. Abre aspas. Naquele momento, a máscara caiu de suas mãos, como se tivesse sido derrubada por uma mão invisível. Em transe, ela estendeu a mão e cobriu o rosto da máscara com a mão, enquanto seu braço direito, como se repentinamente paralisado, pendia congelado, imóvel no espaço. Fecha aspas. Esse gesto de tampar a máscara com a mão, né? não, tampar, não tampar o rosto, o rosto está tampado, ela está tampando a máscara. Essa é uma história de mulheres que estão ali, uh, que tem que lidar contra diversas formas de opressão e tem de fazê-lo com os meios simples de que elas dispõem, né? no caso as máscaras, o seu corpo e a sua força de vontade. É uma história que, como eu já disse, se baseia uh, nas tradições literárias incorporadas no conto de Genji e faz uso aí, tal como o conto de Genji, faz uso das alusões a textos clássicos, mesmo textos clássicos da literatura chinesa, para prenunciar eventos posteriores ou ilustrar a atmosfera. E é um livro também. Que faz uso de elementos do, do teatro Nô, né? e o uso de máscaras aí para transmitir ideias. E é um livro que usa todos esses elementos de modo a reinterpretar e subverter essas tradições. O destaque desse romance para mim é o, essa atmosfera meio perturbadora. E especialmente um dos elementos dessa atmosfera, que é o elemento do erotismo velado, que se mistura ali com uma ideia de possessão. Né? Então, a sedução como uma forma de possessão. E é um elemento em que a sedução e a manipulação e esse elemento meio esotérico. Está tudo entrelaçado ali, você não consegue muito bem separar essas questões e é por isso mesmo, porque o leitor não consegue separá-las e nem mesmo os personagens, é que esse livro tira esse efeito, te dá esse efeito perturbador. A relação entre as personagens femininas também é muito interessante, né? Uma relação entre a Mieko e a Nora e a ela parece muito mais uma relação entre uh, amantes do que uma relação entre a sogra e a nora. E é uma relação até mesmo sensual, né? Física, como se elas fossem amantes. E às vezes essa relação é, se muda para o seu extremo oposto, né? elas parecem ser inimigas mortais, nêmeses, uma, uma das uma das outras, uma da outra, Nem, inimigas assim ferozes que a gente tem a impressão de que estão não obedecendo um plano conjunto, mas sim manipulando uma a outra. E esse também é um fator que, que traz um efeito perturbador ao livro, né? A gente não sabe se elas estão Digamos, mancomunadas, ou se elas estão em campos opostos. Pode ser difícil identificar aí quem está usando quem e o que está sendo vingado e quem está sendo vingado, quem está vingando o que. A Mieko deseja garantir aí a linhagem de uma amante que ela teve, garantir que essa linhagem se, sobre, se sobreponha à linhagem do marido dela, do falecido marido dela, e Asuko, por outro lado, deseja produzir uma criança com o sangue do Akio. E esses desejos, essas intenções, elas, ao mesmo tempo, se complementam e se autodestroem. E por aí vocês já podem ter um gostinho de que essa história, ela tem um pé, um pé no bizarro, né? E aqui você está um outro trecho. Abre aspas. Você e eu somos cúmplices, não somos? De um crime terrível, um crime que apenas mulheres poderiam cometer. Fecha aspas. E enquanto a Mie cobre a máscara Fukai com as mãos, como se estivesse cobrindo o próprio rosto com a mão, nós nos sentimos tão perturbados e tão desolados quanto ela. Uh, pela ambiguidade desse gesto, né? será que ela está sentindo vergonha? Será que ela sente medo? Será que ela tem receios? Será que ela está um pouco tocada ou balançada, ou impressionada pela beleza da própria e pela força da própria vontade e pelo lado terrível dessa beleza e dessa vontade? Será que finalmente ela se reduziu à submissão? Será que ela vai baixar a guarda? E será que ela será redimida ou punida? E, finalmente, será que Mieko está possuída? Ficam essas perguntas aí para que vocês as respondam quando lerem esse livro. Abre aspas. Acredite em mim, ela é uma mulher de complexidade muito maior do que você ou qualquer pessoa pode imaginar. Os segredos dentro de sua mente são como flores em um jardim à noite, preenchendo a escuridão com seu perfume. Ah, ela tem um charme extraordinário. Ao lado desse seu encanto secreto, seu talento como poeta é, de fato, apenas uma espécie de fantasia. Fecha aspas, Fomico Ente na obra Máscaras. Bom, é isso pessoal. Eu espero que vocês não tenham sofrido muito aí com a minha pronúncia macarrônica. Se vocês tiverem algum comentário, sugestão, crítica ou pergunta, se tiverem algum pedido para que eu leia algum texto ou fale de alguma autora, ou mesmo se quiserem participar do podcast, basta entrar em contato comigo. Por minhas redes sociais, que estarão linkadas nas show notes desse episódio. Eu sou Blankgarden no Instagram e ABLankgarden no Twitter. Caso vocês ouçam o podcast no aplicativo Anchor, vocês também podem me mandar mensagens de voz por lá. Todos os links vocês encontram no box de descrição desse episódio. E agora eu tenho uma pergunta para você que me ouviu até aqui. Você já leu o Quente? O que você acha da proposta do livro Máscaras ou Máscaras de Mulher, Máscaras Femininas? É só deixar sua opinião ou comentário nas redes sociais do podcast. Como sempre, eu deixarei uma lista de livros sobre a autora na página do podcast para quem quiser saber mais sobre ela. Muito obrigada por terem escutado até aqui, espero que tenham gostado e até o próximo episódio. Este episódio foi escrito, produzido e apresentado por Juliana Brina em outubro de 2020. A música tema foi baseada na peça Dream of the Cherry Blossoms da compositora japonesa Keiko Abe, composta em 1984 e interpretada por Tomasz Arnold.